Praga. A Praça Central de Praga. Centro, a pracinha de Praga. Capital da Boêmia. E do outro lado da ponte, estamos vendo o lado de Praga mais antigo. Praga é a cidade que nos contagia pela beleza. E daqui não saíram pintores como Barcelona. Daqui saíram escritores. Daqui saiu Kafka, Franz Kafka. O que nos encanta nessa cidade é a possibilidade que ela deu aos seus escritores. Número 22 dessa pequena rua colorida, que já foi tão estreitinha, tanto quanto era ali, é a casa que morou. Aqui morou Franz Kafka. E aqui tem uma pequena recordação das informações dele. E a senhora disse que aqui ele escreveu esse livro, que é o Médico. Aqui é o topo da cidade de Praga, que tem a praça cheia de castelos, a cidade da Praga de Kafka. Eu escolhi umas frases para... É bom quando nossa consciência sofre grandes ferimentos, pois isso torna mais sensível a cada estímulo. Penso que deveríamos ler apenas livros que nos ferem, que nos aflijam. A verdade é tudo aquilo que o homem precisa para viver. Não pode ganhar nem comprar dos outros. Todo homem deve produzi-la. Sempre a partir do seu íntimo. Não é necessário sair de casa, permaneça em sua casa. Não apenas ouça, mas espere. No sentido de atediar, de ficar esperando, ficar na expectativa. Fique na expectativa. Fique na sua mesa, fique em expectativa, mas fique sozinho e em silêncio. Então, o mundo se apresentará desmascarado e, em êxtase, ele se desdobrará sobre seus pés. Não é bacana, né?
é bacana a gente ver a praga, tá? Essa é a imagem do sonho de Franz Kafka, que para combater o monstro que vinha no sonho dele, ele se coloca em cima do terno gigante que aparece e aí com isso ele fica do mesmo tamanho do monstro. O pai de Kafka era o grande algoz e ao mesmo tempo era o seu alfaiate. Aqui é a casa do rei Matias. Porque gira pra mim. No ano de 1564. Aqui é a igreja de São Vito. Quando eu nasci, 23 de abril, meu pai me deu uma medalhinha do santo do dia, que é São Jorge. E aqui em Praga, é um dos poucos lugares que tem uma imagem do santo Jorge. Atrás da Basílica de São Nicolau, tem um pedaço daqui da Igreja de Maria, da Boêmia. E essa parte foi construída em 1493. Tem a data lá. É a parte aqui, a parte antiga. Essa daqui. E aqui é a parte nova.